De madeira, pode ser aquele de churrasco, tesoura sem ponta. A nossa amiga linha, linha, fita adesiva, aí está. Obrigado, Jesus. Falta ainda canetas. Um quadrado de espuma, e só. O Jesus vai fazer uma linda flor de espuma como essa aí. Pra mim, muito obrigado. Bem, vamos lá, Jesus, vamos ao trabalho. Linda, linda, adorei. Vou guardar e nós vamos agora ao trabalho. Vamos lá. O Jesus começa cortando duas tirinhas de espuma. Atenção, com a tesoura sem ponta. Duas tirinhas. Uma. E agora, duas. Duas tirinhas de espuma. Agora preste bem atenção. Ele junta as duas tirinhas pelo meio e, com o auxílio da fita adesiva, prende as tirinhas numa das pontas do palito de madeira. É o que ele está fazendo. As tirinhas de espuma, a fita adesiva e o palito. Aí está! Perfeito, Jesus! Bem, com a caneta, o Jesus faz um risco na metade de cada um dos lados do quadrado de espuma. Desse jeito que você está vendo. Repare que os riscos não chegam até o centro da espuma, é? E ele desenha um coração, é isso? Dois corações? Ele deve estar apaixonado. Três corações? Ah, já sei! São as pétalas da flor! É romântico essa parte. Ele usa tesoura sem ponta e recorta as pétalas. Ele tem um X na camiseta, vocês repararam? Jesus hoje veio produzido para o X-Tudo. Ali está o X. X-Tudo! É, ele está gostando, ele está gostando. Trabalha com diversão, ele. Está feliz. Bem, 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 terminando de recortar as pétalas. A nossa flor já está quase pronta, hein? Agora o nosso artista fez um furo com a ponta do palito atravessando o centro da espuma. Corta um pedaço da linha. Agora preste atenção, hein? O Jesus vai fazer um miolinho na base da espuma. Mais ou menos da largura de um dedo. É, um dedo, mais ou menos, né? Agora ele amarra o miolinho com um pedaço de linha, desse jeito aí. Dá um nó. Corta o excesso de linha. E tcharam! Abre as pétalas. E está pronta a flor de espuma do Jesus. Muito bonita. Obrigado. Mais uma flor para mim. Obrigado. Tchau, Jesus. Tchau. O Brasil tem uma grande variedade de plantas. É considerado o país que tem a flora mais rica do planeta e é campeão mundial de flores com mais de 50 mil espécies. E hoje isso aqui vai longe. Rafa, tudo bem? Legal. Rafa, como foi o aniversário do seu pai? Foi legal. A gente foi num restaurante lá, todo mundo. É mesmo? É.
Fiquei com água na boca, Rafa. Cheese, e você não sabe a sobremesa que tinha lá. Ai, sobremesa. Eu adoro sobremesa, Rafa. Ai, era muito bom. É tipo um bolinho assim, quente, sabe? E tinha sorvete por cima, era muito bom. Rafa, fiquei com mais água na boca ainda. Ah, então se prepara, viu, Chico? É, porque eu já sei. Hoje vamos fazer uma sobremesa deliciosa. É mesmo? Uhum. Hoje vamos ter brownie com sorvete. Oba! Brownie com sorvete. Brownie com sorvete? É. Rafa, você vai fazer a sobremesa que você comeu no restaurante? É, muito massa. Oba! Vamos aos ingredientes, hein? Vamos lá. Você vai precisar de... uma xícara rasa de manteiga. Uma xícara rasa de manteiga. Uma xícara e meia de açúcar. Uma xícara e meia de açúcar. Quatro ovos. Quatro ovos? Quatro colheres de sopa de água. Quatro colheres de sopa de água. Uma colher de chá de essência de baunilha. Uma colher de chá de essência de baunilha. Uma xícara rasa de chocolate em pó. Uma xícara rasa de chocolate em pó. Meia xícara de chá de farinha de trigo peneirada. Meia xícara de chá de farinha de trigo peneirada. E uma pitadinha de sal. E uma pitadinha de sal. Muito bem. Rafa. Oi. Quer dizer que o tal brownie é um bolo de chocolate? É, mais ou menos isso, Xisto. Vocês vão ver como vai ficar, não é? Agora vamos pegar um liquidificador. Opa. Nosso grande e velho amigo aqui. Liquidificador. A tampa. Beleza. E você vai colocar todos os ingredientes dentro dele. É muito fácil. É, mas que fácil, hein? Coloca primeiro os líquidos, que é melhor, tá legal? Os ovos, a água, aí a baunilha, toma cuidado, hein, X, pra não cair um monte, né? Pronto. Muito bem. Aí coloca os outros, né, manteiga, manteiguinha, opa, que mais? Açúcar. Qual é agora? Ah, não, esse era... ah, açúcar. Sal. Sal. Chocolate em pó. Chocolate em pó, que delícia. Farinha. Farinha. E já foi tudo. Ah, não, aqui. Opa. Bom, empapar e bater agora, né, X? Agora é nossa, só que bater. Sujeira que eu fiz. Nossa, que coisa incrível. Você nunca fez isso, não é, Rafa? Vamos lá, hein? Beleza. Pronto! Já está pronto para assar. Calma, X, calma. Tem que colocar ainda assim, ó. Uma forma untada em farinhada. Ah, sim. Não esquecer de untar e enfarinhar a assadeira, que é só colocar um pouco de manteiga numa folha de papel e passar na assadeira, não é? E depois jogar a farinha, não é, Rafa? Isso, isso, muito bem, X. É, como o X já explicou, então agora é só levar ao forno por quanto tempo, X? Não sei quanto, não, Rafa. Sabe? 30 não. Minutos. Ah, olha só, X, que delícia, hein? Rafa. Oi. Rafa. Fala, X. Cadê o sorvete? Esqueci de comprar, Chico. Bom, tudo bem, né? Então você vai lá e compra, não tem problema nenhum. Que foi? Você acha que eu vou deixar você aqui sozinho com esse delicioso brownie? Qual o problema? Deixa ser desconfiado. Ele pode desaparecer. Não é questão de desconfiança, não. É precaução. Tá bom. Seu gulosão. Então tem sorvete. Tchau. Então... hoje o programa tá cheio de feras. Alan Lobo Cocato, 2 metros de altura, 98 quilos, desde 1987, ganhou muitos campeonatos. Sua especialidade? Bloqueio. Também com essa altura toda, né? Bom, pessoal,
O bloqueio no voleibol consiste em impedir a equipe adversária de fazer o ponto. Para você fazer um bom bloqueio, você precisa estar sempre muito bem equilibrado, porque qualquer toque na rede é ponto do adversário. A rede de voleibol tem 2 metros e 43 de altura. Eu tenho 2 metros. Para você conseguir fazer um bom bloqueio, você precisa alcançar 3 metros e 30, mais ou menos. Veja como é. No bloqueio duplo, o Alan conta com a parceria do Ricardo Roim Micieli, um gigante de 2 metros e 10. E no ataque, Paulo Anchieta Veloso Pinto, 1,98 m e muita força para mandar a bola na quadra adversária. Bom, gente, esse é o ataque, é o fundamento mais importante do voleibol. Você tem que ter muita força e visão de quadra para conseguir colocar a bola no espaço da quadra que não tiver nenhum adversário, para você pontuar e assim conseguir um bom resultado durante a partida. Começando mais um Você Sabia, trazendo informação e alegria. E a pergunta de hoje do Você Sabia está demais. É só você responder o nome do animal para ganhar um pôster dele. Então atenção, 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 candidato. Preparado? Preparadíssimo. Muito bem, então atenção, atenção. Esse animal mora nos rios e nas margens dos rios da Austrália e Tasmânia. Bom, se mora no rio, é peixe. Rio da Austrália, então só pode ser o peixe canguru. Errado, errado. Esse peixe canguru não existe em primeiro lugar. E em segundo lugar, esse animal que eu quero saber o nome tem 2 pulmões. Portanto, não respira dentro d'água. Ah, então ficou fácil. Se não respira dentro d'água, seria um réptil? Não exatamente. Esse animal tem bico e pés de pato. E é ovíparo. Quer dizer, seus filhotes nascem de ovo. Ah, bom, se bota ovo, só pode de ser uma ave. Tem 2 pulmões, de perto dos rios. Ah, já sei, bico de pato, é o pássaro Martim Pescador. Boa tentativa, boa tentativa. Não, não é pássaro, não. Esse animal tem pelos e glândulas mamárias. Portanto, é um animal mamífero. Qual o nome? Ah, peraí, mora nos rios, tem bico de pato. Não respira dentro d'água. O senhor deve estar brincando comigo, né? É mamífero. O que é isso? Que animal é esse, meu senhor? Não, não, não. Não exatamente. Esse animal existe. É o ornitorrinco. Ornitorrinco. E o senhor deixou de ganhar esse lindo pôster. Ah, um ser vivo muito esquisito, esse ornitorrinco. Não, tudo bem. Não tem problema. Eu também tenho uma foto de um ser vivo muito mais esquisito do que esse ornitorrinco. Que isso? Eu duvido. Ah, duvida? É. Dá uma olhadinha aqui. Olha, eu não gosto de brincadeira assim. Eu não gosto de brincadeira. Eu não sabia. Produção, cadê a produção? Onde é que tá a produção? Produção, Marcel, produção, que é isso? Eu não admito.
nome é Ornel, tenho 10 anos, moro no circo, faço duas apresentações, dos cachorrinhos e do tecido. Mas primeiro vamos conhecer a minha casa. Quarto, aqui meu computador, minha cama, as duas são minha cama. E lá em cima tem as coisas do show, do Beto Carreiro. Tem o meu som, minha mochila de escola. E aqui minha cama, onde tem meus bichinhos, o lencinho da minha avó, minha boneca e os nenéns. A família da Ornella trabalha num circo e ela mora num trailer, que é uma casa que pode ser puxada por um carro ou caminhão, dependendo do tamanho, né? No seu quarto, ela guarda algumas roupas de shows, como as do árabe e do cancan, que ela disse que é bem pesada para se vestir. É pesada? Aí aqui fora. Bom, aqui é a cozinha. Aqui é a minha vaquinha, onde eu guardo as minhas madinhas. Aqui é o banheiro. E aqui é o quarto da minha mãe. E aqui tá as roupas que eu trabalho. Essa aqui é a roupa do cachorro. E essa aqui é a roupa do meu número, do tecido. Que legal! A casa da Ornella é grande. Precisa mesmo é de um caminhão para levá-la de um lado para o outro. A Ornella diz que viver num trailer é como viver numa casa comum. Você acaba se acostumando. Essa aqui é minha mãe, ela que me ajuda em tudo. Tudo que ela me ensinou, os cachorrinhos, foi ela. Bom, aqui tem um husky. Vem cá. Vem cá. Essa aqui é a Luba. A Ornella. Que essa história toda começou. Tudo começou quando eu pedi pra minha mãe comprar um presente e ela trouxe essa cachorrinha aqui, a Lilica. Aí depois veio a Dálmata, Beagle, os dois poodles, a Honey, que é o Bassé, e essa aqui por último, ó, a Lala. Aí depois de tudo, minha mãe comprou todos, começamos a ensaiar e agora estamos trabalhando. A Ornella adora esses animais. Todos os dias, ela ajuda a mãe dela a cuidar deles. Só para escovar todas, deve levar um tempão, né? Afinal, elas têm de estar bem bonitinhas pro show. Esses aqui são meus amigos, esse é o Alan, um filho de um palhaço. Esse aqui é o Júnior, um filho de capataz. E esse aqui é o Roy, ele trabalha de laços e chicotes. Vamos passar? Vamos, né? Eles foram passear na fazendinha, que é o lugar onde ficam os animais do circo. E o público pode ir lá, principalmente as crianças. Tem os cabritinhos. A Ornella disse que às vezes ela dá mamadeira para alguns filhotinhos. Bé, quanta gente! A
As vaquinhas e os boizinhos estavam descansando. Os porquinhos estavam dormindo. E dava para passar a mão nos cavalos. Deu até para dar uma voltinha, o amigo dela, o Reuter, ajudou a puxar. Mas o passeio não acabou. Ainda tem os brinquedos. E para dar uma relaxadinha, uma voltinha no trenzinho. Oi, gente, esse aqui é meu pai, o Toninho. Ele é o gerente do circo, né? Isso mesmo! A família toda trabalha no circo. Depois da escola, a Ornella passa boa parte do tempo com os pais e os amigos do circo. E por falar em circo, vamos ver o show! No show dos cachorrinhos, a Ornella acompanha com atenção todos os detalhes. Pausa para a próxima atração. Enquanto isso, a Ornella vai para o aquecimento e o público assiste a outros espetáculos. Nos bastidores, a Ornella faz o aquecimento para o número do tecido. A mamãe ajuda e orienta nos exercícios. Para fazer a atração, precisa estar bem preparada. Respeitável público, com vocês, Ornella e as suas acrobacias no tecido. Tudo, adorei o programa. Tchau! Tchau, Ornella!